E aí pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Edu. Pessoal, é o seguinte, estamos aqui no Controle 2 para testar o jogo Lemons Must Die. Ok, eu não sei como é que joga isso aqui, cenário 1, vamos aí. Que isso, mano? Que desnecessário. Beleza, vamos lá. Calma, tá muito sensível isso aqui, jogo. Sensibilidade do rato. Na verdade é um limão, né? Nossa, horroroso jogar no controle. Peraí. Vamos entrar de novo. Vamos lá, jogo. Pelo amor de Deus, mano. Hã? Teve cutscene agora? Alguém me explica isso, véi. Por que que ele tá com esparadrapo com um band-aid no olho, mano? Imagina que tenso, tipo, toda vez que ele tem um arranhado, sai limão, e no que sai limão, se pega no olho, arde. História é bem profunda, hein, cara? Tocante mesmo. Tô realmente me sentindo bastante emocionado. Ok. É nisso que a gente chega aqui. Como que pulou essa cutscene da outra vez, velho? Eu não mandei pular, não, ó. Jogo lixo. O mouse vai mexer dessa vez? Não. Ah, que beleza, olha isso. Eu aperto e ele atira. Então eu sou obrigado a jogar no controle, mesmo que a jogabilidade seja um lixo no controle. Beleza, então, hein? Valeu mesmo, hein? Hã? Horroroso, velho. Ali. Ah, mentira, eu apertei o botão de pular, mano. Pra que que eu me submeto a essas coisas, né, velho? O que tem aqui? Mano, você rela no analógico, o bicho gira, tipo, muito. Hã? Sem morrer, seu burro. Não, tá injogável, cara, desse jeito. Eu relo no negócio. Horrível! Que raiva, mano. Eu vou reiniciar o jogo, velho. Caraca! Bom, pra começar, o jogo não tem nem opção de gráfico, né? A gente vê que tem algo de muito errado nele com isso. Beleza, eu vi isso 10 vezes já, cara. Já perdeu todo o impacto. Agora foi! Aleluia dos caracas! Beleza, mano. Tá menos pior agora. Beleza. Nossa, agora tá jogável, véi. Isso pra que serve? Eu adoraria saber. Ah, já vi ali um negócio. Beleza. Pega um limãozinho aqui. Vamos lá, vai. Beleza. Come o cotoco. Certo, tem uma parada ali à frente. Nada escondido pra cá. Ó, tem um cotoco ali longe, mano. Isso aqui faz o quê? Ai, ai, ai. Acabou meu suco. E os efeitos sonoros tudo cagado, mano. Que tipo, tem hora que tem efeito sonoro, tem hora que não tem. Meu Deus, pra que eu me submeto a isso, né, mano? Pô, o jogo até bacaninha parece, né? Engana bem que vai ser legal, que vai ser bom. Adorei, ó. Não tem efeito sonoro do nada, mano. Não, peraí. Beleza. Que isso, véi? Bom, deve ser por aqui. Morre, véi. Valeu. Morreu. É isso aí? Nossa, mano. Cara, eu tô impressionado. E não é positivamente, não. Hã?
Não, e eu tinha uma expectativa de que seria um bom jogo, cara. Ok. O que tem pra lá? Não parece que ele vai cair, velho? E ele consegue não cair na água? O que vai acontecer? Ah, eu tenho que comer o tempo inteiro, senão eu morro, velho? É isso? Elemento de survival no game, né? Sai, vem. Como é que eu chego ali? Deve ser por aqui, ó. Isso aqui é o que, mano? É tipo um checkpoint? Não, é só pra recarregar o cuspe. Beleza. Morre aí, véi. Nossa! Que medo! Beleza. Essa é a porrada, mano. Virou boxeador o bicho, né, véi? Aê. Que isso? Hã? Ah, tá atirando com a minha face, velho. Como assim que eu fui arremessado longe? Ah, beleza então, hein? Valeu, jogo. Você é mó bom mesmo, mano. Pessoal, espero que vocês tenham adorado essa experiência incrível de jogo, mano. O que é The Last of Us perto disso, né? Quem é Mario e Mario Verde? Quem são Mario e Mario Verde perto disso, né? Se puderem deixar um gostei e compartilhar essa obra de arte, eu agradeço. Não se esqueçam de se inscrever aqui no Controle 2 que não for inscrito. Quem já for inscrito, ative notificações de vídeos novos do canal clicando no sininho pra não perder nenhum vídeo. Quem já ativou notificação, não se esquece de deixar a notificação do app do YouTube ativada, né? Porque aí fica difícil receber notificação mesmo, né? E redes sociais do Controle 2 na descrição. Pessoal, tamo junto, eu vou ficando por aqui. É isso aí, valeu, falou!